Se estou com pressa, né? Se estou com pressa e o computador travou, então não consigo fazer o trabalho. Uma afirmação que seja logicamente equivalente à afirmação anterior é... Então, pessoal, vamos lá. É uma tentativa, né? A gente sempre tenta a primeira. Como aqui nas opções tem a condicional e tem a disjunção, né? Tem as duas formas, aí não tem jeito. A gente não tem bola de cristal. Então, a gente vai tentar a primeira. O que que diz a primeira regra de equivalência? A conta positiva. Nega tudo e inverte. Só que quando a gente negar a primeira parte, a gente está negando aqui o E. E a negação do E é o OU. Você vai negar tudo e vai trocar o E pelo OU. Então, como ficaria... Opa, olha o inimigo agindo. Como ficaria, pessoal, a negação da primeira parte? Vamos lá. Troca o E pelo OU e depois nega tudo. Estou com pressa, ficaria não. Estou com pressa. O computador travou, ficaria o computador não travou. Beleza. E a segunda parte, negando a segunda parte, não consigo fazer o trabalho. Negando, ficaria consigo fazer o trabalho. Só que para ser equivalente, não basta só negar. Tem que negar e inverter, ó. Então, como ficaria no papel a primeira regra de equivalência? Vamos lá. Se consigo fazer o trabalho, então não estou com pressa ou o computador não travou. Repetindo. Se consigo fazer o trabalho, se consigo fazer o trabalho, então não estou com pressa ou o computador não travou. Olhando aqui as opções, né, não encontramos essa estrutura. O que que significa isso para a gente, pessoal? Que ele não usou a primeira regra de equivalência. Então, deixa eu apagar isso daqui, ó. Ele não usou a primeira regra de equivalência. E aí, vai ficar desesperado? Vai botar a culpa no mundo? Não, cabeça de gelo, tranquilidade, zero trauma. Você tem que entender o seguinte: se não é a primeira, com certeza é a segunda. O que que diz a segunda regra de equivalência? Vou fazer aqui de vermelho. É a regrinha do Neymar. Troca o C então pelo OU. Troca o C então pelo OU. E depois coloca o Neymar para jogar. O que que seria colocar o Neymar para jogar? Você vai negar a primeira parte e depois você vai manter a segunda. Marcão, esse método é infalível. Tudo lindo. E aí, tá tudo lindo? Você tá conseguindo aprender? Com certeza. Vamos lá, tá de cara pro gol. Agora é só aplicar a regrinha. Negando a primeira parte, né? Como é que vai ficar a negação da primeira parte? Você vai trocar o E pelo OU. E vai negar tudo. Então, tá aqui, ó. Estou com pressa. Vai ficar como? Não estou com pressa. O computador travou. Vai ficar o computador não travou. Mantém a segunda parte. Ou não consigo fazer o trabalho. Com certeza, temos essa estrutura nas opções abaixo. Vamos fazer a leitura? Olha lá, não estou com pressa, ou o computador não travou, ou não consigo fazer o trabalho. Aonde encontramos essa estrutura? Na letra D de Deus.